Se liga na casa do Thales como tá, rapaziada. Já tem os caras ensinando o carro. Aqui é tipo uma oficina, ó. Que nós faz de tudo aqui, ó. Esse 4 aí, ó, bravo. Tem adesivo aqui na cola, rapaziada. A equipe tá em peso hoje. Aí. Baixa ali agora. Aqui. Pô, tá sempre massa aí, nem passei um pano nessa porra aí. Ah, acabei de polícia, você me ligou? Já tá quase carimbado já. Esse aqui é louco, hein? Ó. A garagem tá cheia hoje. Ô Thales, vamos colar o bagulho ali? Olha lá, rapaziada, já tá carimbado já o golzão. Oxi. Opa! Opa! Às 17 já ia pro pau, hein? Olha lá, Se beber, não dirija. Lá, Carlinhos, ó, mais um carimbado lá, ó. Não, já tá aparecendo já. Esse cara lindo. Ah, fechou o vidro para não Olha. aparecer a feiura. Ô, vamos colar o bagulho? Bora, bora, bora. Tô dando vinho mesmo. Ô, põe o som lá só pra não dar direito autoral. Aí, rapaziada, tem uma surpresinha aqui pro som da Saveira, ó. Carlinhos, Vamos. tá bebendo? É doido, eu não bebo não. Só bebo água. Pra polícia? Mano, tem que levar lá pra ele ver, né, mano? Tem uma surpresinha aqui pro som, rapaziada. Aí, Thiago. Pro som. Vai colocar no som? Vou. Vai botar agora. Vamos tá personalizando o som, rapaziada. Os caras vêm aqui só pra polir o carro, ó. Vamos, Thales, vai escurecer. O que aconteceu no campo aqui? Abriu o coisa, dono. O Thiago vai ser nosso cameraman. Você viu pra lá, Thiago? Só vou passar o tirador aqui e já vou aí. Tá filmando? Pô, tá só o bagaço. Ô, Jana, já dobrou aí, mano. Pega lá na borrachinha, ó. O Edson que fez esse negócio aí. Já passei, já fizeram aqui na minha já. O Edson que fez isso aí, mano. Chegou aqui. E eu falei, ô Edson, ajuda a levantar de KPP, não. Ah, eu tenho razão. Da vez que não sabe ele pode se matar o piado. Minha original. Ô, o bagulho fica fechado, mas sim, velho. Será que nós mostra agora? Mostra depois, né? Quando estiver pronto. E aí você vai segurando aqui, assim, ó. Ele, e aí você vai tirando a parte branca, ou alguém vai segurando, você vai tirando a parte branca e eu vou fazendo assim, ó. Pô, essa parte que dobra não joga pra trás, né? Não sei. Vai passar. Vai passar? Vai pra trás, né? Aqui, ó. Talvez. Ele disse que sabe, rapaziada. Eu disse que sabe, mostra. Vamos ver se ele vai dominar. Então, aí como que você quer colar aqui, ó? Porque ela faz uma curva, tá ligado? Ó, ela faz a curva aqui, ó. Você quer colar em cima da curva? Vai pra cá um pouquinho. Não, se colar Assim, assim, ó, dá um vai zóio. certinho. Ó, virando na curva. Você quer deixar virando na curva? Então assim, ó. Então é aqui.
uma olhada aqui, ó. Tá certinho. Isso mesmo? Dá uma olhada desse lado. Deixa eu segurar, vai lá do outro lado, olha. Certinho, filho. A hora que tirou. Ei, tu vê se Tá dobrado na coluna, filho. Ele tem que ficar reto, tá? Então. Ô, Rogério, dobra aqui pra mim, por favor. Dobra pra baixo. Ela é meio áspera, né? Pelo amor de Deus, velho. Agora, tu vai fazer o seguinte. Mano, agora, pode tirar, pode soltar. Você vai tirando a parte de baixo e fazendo ele assim, ó, reto. Você não deixa ele torto, senão ele entorta. Entendeu? É. Agora eu vou passando a mão aqui, ó, você vai tirando. E vai, só que tem que segurando aqui, tio, ó. Assim, ó. pode tirar não. Reto. Vai, pode tirando. Vai devagar, viado. Mas vai ficar o adesivo aqui, né? Tô gostando, tô gostando. Não, não pode soltar. Não, vou segurar aqui. Vai, vai segurar. Dá uma levantadinha na cara, dá uma levantadinha na cara. Levanta aqui do outro lado. Aí. Não, você vai ter que invernizar. Fala, rapaziada. O pai domina, né? Dominou, né? Dominamos. Vai invernizar agora. Só passar um verniz. Passar um verniz ele até seguir. Tá vendo aqui, ó? Esse cantinho aqui vai ser molhado pra aqui, ó. Passa, chega em casa, passa um metro de base. Passa a base. Esse canto aí, ó. Aqui, ó. No canto inteiro. Mas passa nos cantos. Aí você comprar um verniz, ô louco, Carlinhos. O Everton tem. Sai fora daí. Aí, rapaziada. Comenta aí o que vocês acharam aí, ó. Sai daí, Carlinhos. Sai daí, Carlinhos. Ô, ô. Vai. Ai, tá com essa mão aí. Aí, rapaziada, comenta aí o que vocês acharam. Se liga aí como que tá ficando. Metemos um adesivão mesmo. Ficou louco, hein? Ô, ficou top, mano. Você é doido. Vamos colar o outro lado aqui agora, rapaziada.
dar bom. Agora esse aqui é outro, ó. Não. Tá pegando na corneteira já. Agora você vê a dobrinha aí, que é a dobrinha aqui. Vê se tá bom. Desce daí embaixo. Embaixo. Embaixo sobrou, ficou isso. Quer ver dar curto no fio? Embaixo Não, foi na árvore ali, ó. Embaixo passou? Sobrou um espaço. Então tá, então segura. Rogério, solta aí. Segura, não mete mais. Rapaziada, aqui nós faz de tudo, hein? Aqui nós monta som, rebaixa carro, cola adesivo. Aqui nós faz caixa, faz tudo. Preparações, industrial. Aí, Pedrinho, anda pro lado lá, como ficou? Aqui. Aqui mesmo? Vou colar. Tava dormindo uma outra, né? Agora já foi. Opa, ó. Falando que você sabe colocando torto. Vai, filho, vai. Tira aí mais rápido. É que ela tá com espinha aí, ó. No Vai queixo. espremer espinha na cara. Você não falou isso, Ó, tá com outro espinho aqui, ó. Porra, menina cheia de espinha. Ô, por que você não falou? Olha lá na cabeça também. Sobrancelha, lá, ó. Opa. Pega a caixa, o jaça lá pro lado. Opa, oxi! Opa! Esse ficou bom. Ficou meia boca. Eu pensei que você já colocou os caras pra acender, viado. Olha lá, galera. Se liga aí como ficou o outro lado aí, ó. Ficou bom, né, Lucas? Ô, ficou da hora, viado. Ó, meteu o curinho e tal. Os caras fazem de tudo aqui, filho. Ô, ficou bolado, sem mancada. Olha aí, rapaziada. Comenta aí o que vocês acharam. Olha esse lado aqui é a Arlequina. Aqui o Coringão. Ô, vai dar umas fotos loucas. Agora vai ficar famoso. Ô, ficou da hora, mano, sem mancada. Agora nós vai ficar famoso. Ó. Cê é louco. Aí, galera, nós colamos um adesivo, ó. Agora vem o cara que entende pra fazer o bagulho certo. Ah, tá tirando, Carlinhos? O adesivo tava saindo. Tava saindo tão rápido.
Ó, agora apareceu até os bagulho. Ela ficou com a espinha bem no queixo aqui, ó. Só espremer. Esse aí tá mostrando pra ele. Aí, ó. Então, rapaziada, hoje já é outro dia, mano. Porque ontem acabou escurecendo. Eu não consegui estar mostrando pra vocês. Não ia pegar a imagem top, mano. Então vou estar mostrando agora pra vocês como que ficou realmente o som da Saveiro, rapaziada. Ficou muito top, mano. Vamos ali pra Saveiro. A brava como que tá aqui, ó. Tá tudo sujo, mano. Eu vou ver se eu consigo levantar essa caixa aqui, rapaziada. Porque eu tô sozinho agora, mano. Vai ser difícil, mas eu vou tentar. Já eu volto com vocês. Galera, o som ficou muito top, mano. Eu vou estar fazendo um videozinho, um clipe pra vocês aqui. Se vocês gostarem aí, mano, comenta aí no vídeo aí, rapaziada. Pode comentar. Eu vou estar respondendo todos os comentários, mano. Não esquece de se inscrever no canal, demorou? Então eu vou fazer um videozinho em 3, 2, 1. Então, galera, essa daqui é a minha nova caixa de som, mano. Se liga aí, rapaziada, como que ficou. Ficou muito top, mano. Desse lado aqui eu fiz o Coringa, ó. Coringão ficou top. Aí desse lado aqui eu fiz a Arlequina. Aí, ó. Ficou muito louco, mano. Eu vou ter que dar um retoque nessas beiradinhas aqui, galera, ó. Tem que cortar aqui, porque senão vai acabar soltando adesivo, né? Mas, ó. Ficou muito top, mano. Eu curti demais. Comenta aí, rapaziada, o que vocês acharam aí, ó. Aí. A hora que voltar os rolês, hein? Só quero botar isso aqui no evento. Vai chamar atenção demais, hein, rapaziada. Galera, esse adesivo aqui só pegou na caixa, mano, porque ela tá invernizada, ó. Se liga no brilho que tá. Ela tá invernizada, ó. Se ela não tivesse invernizado, ela não tinha pegado o adesivo. Depois eu vou passar um verniz aqui por cima aqui também, ó, pra proteger esse adesivo, né? Senão vai acabar riscando, mano. O bom, galera, é que esse adesivo aqui, ó, quando eu enjoar ele eu posso trocar. Só arrancar ele e botar outro por cima. Ou se não fazer outro diferente, né? Mas aí, ó. Ficou louco demais, mano. Saveirão aí, eu vou dar um banho nela daqui a pouco. Olha aqui a situação. Olha essa sujeira. Tá muito sujo, mano. Olha, ficou muito top, mano. Vontade de ligar esse som aqui agora, hein, rapaziada. Mas eu não vou ligar não, porque eu tô em casa, mano. Aí vai incomodar os vizinhos, é foda. Depois eu acho que eu vou estar fazendo alguma coisa aqui atrás também, ó. Tá tudo vermelho. Mas ficou louco. Então, galera, esse daí foi o vídeo, mano. Espero que vocês tenham gostado da nova caixa. Não esquece de se inscrever no canal aí, rapaziada. Deixa aquele like lá pra nós. E me segue lá no Instagram, que eu vou estar postando as fotos da Saveiro lá, ó. Fica com essa cena aí, ó. E até o próximo vídeo, hein?